Quando Cristo ressurreto aparece para Maria, ela não reconhece. Mas quando ele a chama pelo nome, ela reconhece e diz: Rabone, Rabone, que quer dizer mestre. E ali mais para frente, quando ele está com Tomé: Oh, quero te dizer nessa noite que ele é tudo e em todos, e nós não somos como Tomé. Nós não vimos para crer. Bem-aventurados aqueles que não viram e creram. Bem-aventurados aqueles que não viram e creram.
Em Apocalipse 3:14 diz que o Amém, a testemunha fiel e verdadeira, o princípio